Olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui na rua Rio de Janeiro e hoje estou aqui inaugurando o Tom Beauty, que tem a bela Rene Lopes, diretora proprietária. Eu queria que você situasse primeiro o nosso telespectador desse seu diário de bordo. Eu comecei trabalhando na área de construção pesada, eu sou da área de gestão de pessoas. E quando eu fui mãe, aos 24 anos, eu comecei a sentir a necessidade de ter mais tempo mesmo para as minhas filhas. Então surgiu a ideia de ter um negócio próprio, empreender para ter uns horários mais flexíveis. Aí surgiu a esmalteria na Savassi, que já tem 3 anos, perto da praça mesmo da Savassi. E aí agora, esse ano, surgiu a oportunidade de recomeçar aqui no estúdio e expandir os negócios. O estúdio está aqui na Rio de Janeiro, em frente aqui à UNA. Né? E por que você se fincou barraca, no bom sentido, exatamente aqui? Aqui tem uma carência, você pegou por onde? O estúdio já existia. Eu reformei, estou trazendo novas ideias. Existia com outro proprietário? Outro proprietário. Eu comprei, reformei e estou reinaugurando. Aqui é um ponto bom, né? É fácil parar, a gente tem estacionamento. Então eu achei a localização muito boa para as clientes. Estudantes, faculdade? Tem a UNA aqui de frente, tem muitas lojas, então eu achei o ponto bom. A gente tem a página da esmalteria, tem a página do estúdio. A esmalteria é Tom Beauty Esmalteria e a rede social aqui do estúdio é Tom Beauty Estúdio. A gente procurou fazer um evento para as nossas clientes. Na verdade, o foco aqui é comemorar mesmo. Eu trouxe clientes da Savassi, clientes que já são aqui do estúdio, com o intuito de comemorar mesmo essa nova fase. Além de ver novos horizontes, novos clientes. Com certeza. Muitos novos clientes que venham. Eu sempre busquei montar um salão ou uma esmalteria que focasse nessa correria do nosso dia a dia. A esmalteria na Savassi é totalmente focada em unhas, não tem atrasos, então a cliente que vai na hora do almoço, ela não perde os seus horários. E aqui é a mesma coisa, a gente tem aquele perfil de cliente que pode vir e passar o dia inteiro com a gente, mas a gente também pensa naquela mulher executiva, então a gente tem horários flexíveis. Bem personalizado. A gente atende aos domingos, atende fora do horário, então foi bem pensado na mulher que vive na correria. Parabéns. Prazer ter Obrigado. Você aqui. Obrigada, viu? Ivana Rodrigues, me conte tudo, não me esconda nada. Diz que aqui você faz um blend de quê? De tudo que é bom para deixar a mulher maravilhosa. Que história é de Color Bar, né? Me fala que serviço é esse, né? Color Bar, na verdade, é um diferencial que nós temos, oferecemos tanto para o cliente quanto para o profissional de cabelo. Aqui é feito toda a organização e a mistura mesmo da colorimetria para a gente chegar na cor ideal do cliente. Aqui a gente mantém diagnóstico do cabelo do cliente. Então, se a cliente veio hoje, nós temos todo o diagnóstico do cabelo dela. Se ela vem daqui um ano, a gente pega o diagnóstico antigo e tá aí. Está tudo mapeado, está tudo cadastrado. Tudo mapeado. Você vai fazendo uma ficha da. Exatamente. O que foi usado de cada produto, a quantidade de cada produto. Então é feito toda essa mistura, toda essa organização da colorimetria é feita aqui. Parabéns. Fernanda, bom estar aqui em boa companhia, bem maquiada, bem trabalhada, boa parceira. Demais. Demais. A Reane é incrível. O salão tá lindo. Os profissionais maravilhosos. Eu amei o serviço. Muito educados. Eu sei que é uma grande conquista. De todos os brindes ao Tom Beauty. Obrigado, querida. Eu que agradeço. Obrigado. Obrigada a você. As mulheres do estúdio Tom Beauty têm buscado cada vez mais a naturalidade, desde o loiro ao moreno iluminado, ao ruivo. O que elas mais buscam é um efeito extraordinário, porém natural.
primeiro lugar, o que me acolheu foi o espaço, né? Como ele é acolhedor, as profissionais de primeira qualidade que ela tem. E, além de tudo, o carinho, eles abraçam a gente. E a Riane, você chega, ela te chama pelo seu nome, ela te abraça, ela é um momento acolhedor. E, assim, todos os produtos são de primeira qualidade.